Então, meus amigos, ficamos por aqui. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Se caso gostar do canal e não é inscrito, se inscreve, deixa o seu like, ativa o sininho. Se caso quiser indicar o nosso canal para parentes e amigos em WhatsApp, Facebook, Instagram, a gente agradece. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui. Tchau, tchau, gente.